Muito obrigado, então. E então desejo a todos uma boa celebração. Pastor de Israel, escutai, vós que conduzi José como um rebanho, vós que estáis sobre os querubins, aparecei, à frente de Efraim, Benjamim e Manassés. Eu uma videira do Egito, expulsastes as nações para transplantar, preparastes-lhe o terreno, ela deitou raízes e encheu a terra. Eu seus ramos, os cedros de Deus, estendia até ao mar as suas vergonhas e até ao rio os seus rebentos. Eu Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Irmãos e irmãs, celebramos a memória de São Bartolomeu dos Mártires, Bispo. Saudamos todos aqueles que rezam conosco através da televisão, da rádio e da internet. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Oremos. Senhor nosso Deus, que dotastes de grande caridade apostólica o Bispo São Bartolomeu, protegei sempre a vossa Igreja, de modo que, assim como ele foi glorioso na solicitude pastoral, também nós sejamos, pela sua intercessão, sempre fervorosos no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Isaías. O caminho do justo é reto, vós aplanais o caminho do justo. Pela vereda dos vossos juízos, em vós esperamos, Senhor. O vosso nome e a vossa lembrança são o desejo da nossa alma. Por vós suspira a minha alma durante a noite, e o meu espírito vos procura desde a aurora. Pois quando as vossas leis se manifestam ao mundo, os habitantes da terra aprendem a justiça. Vós nos dareis a paz, Senhor, porque sois vós que realizais tudo o que fazemos. Quando nos castigáveis, Senhor, na angústia a vós recorremos. Quando nos castigáveis, nós vos invocamos. Como a mulher que está para ser mãe se contorce e grita com dores, assim estávamos diante de vós, Senhor. Concebemos e sentimos as dores de parto, mas foi o vento que demos à luz. Não trouxemos a salvação à terra, nem nasceram habitantes para o mundo. Os teus mortos voltarão à vida, os seus cadáveres ressuscitarão. Despertai e cantai de alegria, vós que habitais no pó da terra. Porque o vosso orvalho, Senhor, é o orvalho de luz, e a terra dará vida aos que dormem nas sombras da morte. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor. Senhor, permaneceis para sempre. O vosso nome será lembrado de geração em geração. Lembrai-vos, levantai-vos e compadecei-vos de Sião. Já é tempo de serdes propício. Os vossos servos têm amor às suas pedras e sentem pena das suas ruínas. Escutai-se.
os povos temerão, Senhor, o vosso nome. Todos os reis da terra, a vossa glória. Quando o Senhor reconstruir Sião e manifestar a sua glória, atenderá a súplica do infeliz e não desprezará a sua oração. Escutai, Senhor, tudo isto para as gerações vindouras, e o povo que se há de formar louvará o Senhor. Debruçou-se do alto da sua morada, lá do céu o Senhor olhou para a terra, para ouvir os gemidos dos cativos, para libertar os condenados à morte. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei, diz o Senhor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus exclamou: vinde a mim, todos que andais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e a minha carga é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, por vós suspira a minha alma durante a noite, o meu espírito vos procura desde a aurora. Assim nos dizia de forma bela e poética
A primeira leitura. Por vós suspira a minha alma. Suspirar por Deus. Ter sede de Deus. É este o caminho da vida cristã. Suspirar por Deus. Ter sede dele. O meu espírito vos procura desde a aurora, desde que o dia começa. Procurar a Deus. Ir ao seu encontro. Os santos ensinam-nos isto. A sua vida foi um contínuo caminhar à procura de Deus para cumprir a sua vontade. Os santos ensinam-nos que a vida dos cristãos deve ser suspirar por Deus, ter sede de Deus, procurar a Deus, estar constantemente à sua procura. Não julgar nunca que já descobrimos tudo sobre Deus, que já sabemos tudo sobre Ele, que já cumprimos tudo o que Ele diz, ou cair na tentação, que até já sabemos mais do que Deus, porque Deus não ouve, não escuta, não faz aquilo que lhe pedimos. Não é assim que deve ser a nossa vida. Devemos continuamente procurar. Entender o que Deus quer. Entender a vontade de Deus para nós. Jesus resume tudo isto no convite que hoje nos faz. Vinde a mim. Vinde a mim. Ora, nós só podemos ir ter com o Senhor, só podemos ir a Ele, se o procuramos, se suspiramos por Ele. Se não, esquecemos-nos dele e não vamos. Se o Senhor nos convida, vinde, nós devemos estar prontos para responder e ir. Mas ir sabendo que Ele é o único que tem a resposta para aquilo que nós procuramos. Procuramos a vida feliz. Procuramos a resposta para as nossas dores, procuramos muitas coisas. Procuramos e muitas vezes não encontramos porque procuramos no sítio errado. Procuremos o Senhor. Suspiremos por Ele. Tenhamos sede dEle. Não descansemos na nossa procura de Deus, em ouvir a Sua Palavra, em escutar a Sua vontade. E obedeçamos ao que Ele nos pede. Cumpramos o que Ele pede. Para assim podermos estar com Ele para sempre. Amém. Temos connosco o António e a Carla, que completam 25 anos do seu casamento. Bendito seja Deus por vós. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Rezemos, irmãos, por este casal que hoje completa o seu aniversário, mas também por aquelas famílias que mais necessitam da nossa oração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos,
para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. O santuário oferece-vos uma recordação deste dia, representa o coração da Mãe do Senhor, ela que sempre o procurou. Ela vos ensine na vossa vida a procurar a Deus. Ela vos guarde e vos proteja, a vós e à família. E agora convosco, damos graças a Deus. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, Jesus convida os infelizes a virem até Ele para encontrarem alívio e consolação em suas dores. Rezemos ao Pai com toda a confiança, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelas paróquias e seus movimentos apostólicos, para que ajudem os cristãos que andam cansados a ir até Jesus para encontrarem alívio e descanso, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que desde a aurora procuram Deus e pelos que por Ele suspiram durante a noite, para que o Senhor lhes faça ouvir a sua voz, oremos. Ouvi-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que, humilhados pelas suas culpas, olham com fé para o Senhor e se confessam pecadores, para que Ele os desperte da morte e lhes dê a vida, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos pobres, pelos doentes e pelos que sofrem, esmagados sob o peso dos seus fardos, para que Jesus lhes dê a paz e o repouso, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis da nossa comunidade paroquial, para que peçam a Jesus que os torne santos e todos os dias os conforte com a sua palavra, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Deus dos nossos pais, abri os nossos corações ao Espírito Santo, para que nos ensine a amar a vossa lei, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar ao celebrarmos o Bispo São Bartolomeu, pastor vigilante e exemplo admirável de santidade, e pela virtude deste sacrifício, dai-nos a graça de produzir abundantes frutos de boas obras, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Ao celebrar hoje a memória de São Bartolomeu dos Mártires, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé.
Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Diocesano. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tede piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tede piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada,
mas dizei uma palavra e seria salvo. Permitirá que vacilem os teus passos, não dormirá aquele que te guarda, não há de dormir nem adormecer aquele que guarda Israel. Vinde a mim. O Senhor é quem te guarda, o Senhor está a teu lado, Ele é o teu abrigo. O sol não te fará mal durante o dia, nem a lua durante a noite.
O Senhor te defende de todo mal. O Senhor vela pela tua vida. Ele te protege quando vais e quando vais, agora e para sempre. Vinde a mim. Levanto os meus olhos para os montes, donde me virá o auxílio. O meu auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Vinde a mim, vós todos os que andais fatigados, eu vos cantai ao Senhor, porque Ele é
Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Graças ao Senhor pela sua misericórdia, pelos teus prodígios em favor dos homens. Ofereçam-lhe sacrifícios de ação de graças e proclamem as suas obras com alegria. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Oremos. Nós vos pedimos, Deus Todo-Poderoso, que a participação na mesa celeste, ao celebrarmos o Bispo São Bartolomeu, confirme e aumente em nós o poder da vossa graça, para que, observando os seus ensinamentos, conservemos intacto o dom da fé e sigamos fielmente o caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedicuar gli oggetti religiosi. Allora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos. E fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. A todos vós, irmãos e irmãs, um dia muito abençoado, também para aqueles que rezaram connosco, através da televisão, da rádio e da internet. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.